cogumelo vocês têm aí, né? Pra eu levar? Tem. Tem. Amor, vai indo com ele que eu vou pegar a cestinha. Eu pego. Você pega? Ah, porque colhe, pra né? Colher, a gente já aproveita. Ah, legal. Então pode... Vamos pegar mesmo. Shimeji a gente vai colher. Shiitake eu não sei, hein? Colheu bastante. Esses dias ele tá vindo devagarinho agora. O Ricardo me falou que as pessoas vêm aqui e elas mesmas colhem o cogumelo, é isso? É. Vocês deixam? Ah, quando tem hóspede a gente leva às vezes, né? Não é muito bom pra estufa, às vezes leva muita gente. Por quê? Contaminação? Por causa de contaminação. Mas tranquilo, de vez em quando é pouquinha gente a gente leva lá pra colher. Ou vai até lá, deixa a galera na porta, mas deixa a galera ver, traz um substrato pra pessoa dar uma olhada. E é bem artesanal, né? A nossa estufinha, né? A gente cuida direitinho, a gente estudou pra isso. Aqui já tinha uma área aí? Você é, viu? Essa área que a gente tá subindo agora, essa... Já era pros cogumelos? Já existia aí, quando a gente chegou. Uhum. E a gente falou com o dono se a gente poderia utilizar, porque não tá na locaçãozinha, mas aí ele deixou, a gente acabou usando essa área. E aí eu só adaptei pra fazer as prateleiras, uhum, ver o que precisava deixar de condição. Botar a tela de mosquiteiro, isolar a iluminação. Você já viu cobra por aqui, não? Não. Não? Não. Nenhuma vez? Sei que elas estão aí porque elas moram aqui também. É. Mas a gente nunca se encontrou. Vocês formalmente. Nunca se encontraram. É. Ah, olha só. Eles vêm, ó, nesse substrato aqui, ó. Sim. Né? Eles vão ficar incubados aqui. Depois que eles começam a frutificar, vão ficando assim. Uhum. E você tem o controle de umidade e temperatura ali? Tem aqui, ó. O higrômetro. A luz é totalmente desnecessária? É. Não precisa? Pro shimeji é melhor sem luz. Sem luz. O shiitake, ele já gosta de uma iluminaçãozinha. Ele só não gosta do sol direto. Sim. Então o shiitake, ele gosta de uma iluminaçãozinha. Então aqui a gente tem que controlar a umidade, saber a umidade certa. Saber, né, quando tá uma umidade que não tá fora do padrão, o que fazer para regular o padrão da umidade. Não é automático, pelo que eu tô vendo. Vocês têm que vir aqui, borrifar. Borrifa, jogar janela, água, abrir a janela. Molha o telhado. Molha o telhado para esfriar. Para dar umidade aqui, para melhor regular a umidade quando tá muito quente, né? Então são várias coisinhas que a gente vai analisando. Eles estão pequenininho aqui, ó, nascendo ainda. Esses aqui. Gente, que bonitos que eles são, né? Eu não sei, fico encantado com eles. É, são lindos. Nossos bebezinhos cogumelos. É bebezinho mesmo, né? Uhum. Ele tem uma coloração azulada, é isso? É porque ele tá nascendo ainda. Depois ele muda. Depois ele dá uma mudada. Uhum. Vamos ver se tem algum substrato aqui desse outro lado maior. Aqui é mais escuro. Mas aqui a gente vai ver, ó, esse aqui, ó, nascendo, aí você vê que aqui já tá no ponto de tirar esse aqui, ó, esse aqui também, esse. Eu achei legal o jeito que você fez aí, é tudo com madeira meio do mato, né? Não, aqui foi isso, eu tava no meio do trampo da aquaponia, surgiu a oportunidade de começar o shimeji branco, né, um amigo, e aí ele falou, vamos ou não vamos? Eu parei a aquaponia pra focar aqui nas prateleiras daqui. Então a gente subiu no meio do mato, pegou os eucaliptos no meio do mato, descascou, eu e um ajudante, e montou essas prateleiras aqui tudo. Só as tábuas que elas não são, vocês mandaram serrar ou não? Não, é porque essas outras tábuas a gente também já tinha. Ah, já tinha. Lá dos morangos, lá dos eucaliptos. Então essas tábuas também a gente tudo reaproveitou. Tudo aproveitado. Não comprou nada. Que legal. Né? Graças a Deus. Isso eu tô falando para o pessoal lembrar, não precisa ser um negócio que você compra, né? Tudo retinho, certinho. Uh-huh. Dá para você adaptar com o que tem ali na floresta mesmo, madeira da floresta. Total, e essa saber utilizar o meio, né? Saber utilizar a natureza, não é um desmatamento nem nada, eucalipto é uma árvore que pode cortar, uhum, né? A gente pediu autorização para a subprefeitura, foi ver se precisar, não precisa. Não precisa para o eucalipto. Porque o eucalipto não precisa. Você estava colhendo, Pamela? Eu tava. Uhum. Pega uma aí, meu amor. Ó, colhe aqui, amor, para o Chico ver. E para a galera que está assistindo também. Está com um desejo. É. Você tem que arrancar, né? Eu vi que tem que fazer uma... É um buquezinho, né? Você pega o buquezinho e ele... Ele sai. Legal. E esse aqui é o shimeji, né? É o shimeji branco. Você quer mostrar o shiitake? Vamos lá no shiitake? Vamos. Não sei se vai ter pra colher hoje, que a gente colheu no final de semana, vendeu tudo.
Mas a gente dá uma entradinha pra você dar uma analisada. Ele tem que ter esse ambiente abafado, né? É. A gente tá lá dentro, a gente sente. É bom. Você deixa ele bem abafadão, toda vida que você abre, entra oxigênio. Então, toda vida que você abre, que entra oxigênio, o substrato tá comendo e se alimentando também. Então, então você deixa um pouquinho assim fechado, quando você abre, eles começam a bombar. Então, precisa abrir algumas vezes durante o dia, ou uma pelo menos? Não, porque como é muito delicado, a gente precisa vir todo dia. Então, automaticamente, vindo todo dia, que tá, né? É, para analisar se tá tudo bem, se teve contaminação, se não teve, se tem para colher. Então, todo dia tem que vir. Todo dia a gente vem e a gente já abre. Uhum. Né? Então, dá de boa. Ô Silvio, não pensando na venda, no transporte que você tem que gastar, quanto que você tem que investir e assim, qual é a margem que você tem, que você tira em cima dos cogumelos? Né? O que você gasta e o que você ganha? Sem pensar que tem que mandar para São Paulo e tudo. Uhum. Vamos dizer que o mercado fosse mais local, né? Sei. Cara... A gente consegue, né? Quando a gente... 100%. É, 100%. É? Eu chutei. É, porque assim, a gente consegue hoje ter um substrato bom, né? A gente tem um contato legal, a pessoa que a gente pega é fenomenal e é um dos meus mentores também. Então a gente consegue hoje, com o nosso giro, com os nossos clientes, com tudo que a gente tem direitinho, a gente consegue pagar os substratos e tirar o substrato também de lucro. Uhum. Então o que a gente paga, a gente tira de lucro. Então, sim, se não está, não tá, acho que 100%, mas está uns 80%. 80%. Né? Hoje, com nossa clientela, tudo, nossa produção, o tipo de substrato, a quantidade que ele produz, às vezes dá prejuízo. Né? O cogumelo, você conheceu o seu Júlio, né? O seu Júlio foi nosso mentor do shiitake, que Deus botou na nossa vida quando a gente estava começando o shiitake. Maravilhoso, a gente adora o seu Júlio. Né? E a primeira coisa que ele falou foi isso: quando vai fazer cogumelo, tomar cuidado, porque tem o risco do prejuízo, né? Se der uma contaminação às vezes, você não viu direito, pronto, em 2-3 dias você perdeu tudo que você botou ali dentro. E a contaminação acontece porque... Aí é misterioso. Pode ser de qualquer forma, porque o fungo do tricoderma, e tem vários outros tipos de fungo, né, que pode aferir os cogumelos, eles estão na natureza. Então, às vezes, qualquer coisinha eles podem invadir e contaminar. Não tem muita uma explicação lógica. O que a gente tenta fazer é higienizar ao máximo, fazer tudo direitinho. Sim. Mas mesmo assim, limpando e higienizando, tem pessoas, às vezes, que têm contaminação e prejuízo, né? O seu Júlio, ele, no já começo perdeu. Do ano, teve um prejuízo de 1.000 blocos. Né? Então, teve pessoas aqui, não sei se você lembra, Chico, mas aqui em São Francisco era referência de cogumelo no passado. Do irmão do Léo, né? É, uma galera que fazia tudo e eles tiveram também uns prejuízos e eles pararam. Então, hoje a gente está retomando aqui essa produção de cogumelo em São Francisco e espero que comece a crescer mais também e a gente volte a ser referência como no passado, né? Essa, você falou de, como fala, limpeza, né? Não sei como é que fala, higienização. Higienização, né? Como que é feito isso? Ah, tem várias formas de você fazer a sua higienização. Você pode usar álcool, pode usar vinagre, nas prateleiras, formol, né? No chão. No chão, prateleira, parede, calvígen, né? Calda bordaleza. Uhum. Então, cada um vai às vezes escolher o que tem, às vezes mais fácil, ou que gosta mais, ou que já está usando e funciona e dá certo. Uhum. Né? Mas a gente sempre está mantendo ele limpo. Vamos dar uma entradinha para você dar uma olhada? Vamos. E qual época que o pessoal fala que costuma dar mais contaminação? É na época da chuvarada, com calor, ou é no frio? Ah, cara, é meio relativo, né? Mas às vezes no verão muito quente, né? Quando o clima fica muito quente, a umidade, às vezes dá mais trabalho. Aqui, mas então, quando é muito, muito frio também, né? Então é meio relativo, ele é muito sensível aos cogumelos. Deixa eu ver qual que eu pego. Esse aqui, ó. Cuidado, tem embaixo. Tá grudado, ele cresceu pra baixo. É, eu vou tirar outro. Deixa lá. Esse aqui dá pra tirar. Vou mostrar, esse aqui já voa. Maravilha. E ele continua dando assim por quanto tempo? Um mês, 2 meses? É, ele vai dar aqui umas 2 semanas. 2 semanas, depois já era. Depois ele já era e o shiitake você tem que fazer um choque térmico, que é você pegar ele, botar na água, não sei quantas horas, e aí ele dá outra florada. Ah, ele frutifica novamente, depois ele frutifica de novo, 3 vezes. 3 vezes. Só que a primeira vai bombar, a segunda é menor que a primeira e a terceira é menor que a segunda. Vai tendo menos comida, de repente. É, tem menos alimento, então eles vão...
vão consumindo, vão ficando proporcional. Então, essas as prateleiras, essa foi a primeira estufa que a gente fez. Né? Você vê, eu reaproveitei as madeiras, só tinha essa madeira não é a mais indicada para fazer prateleira, mas eu fui engenhoso, né? Consegui, até hoje não quebrou, não, consegui, então ter essa prateleira, aí depois fiz aquelas prateleiras ali vermelhas, você vê que já está melhor, aí essa daqui, e a terceira foi essa. Você vai vendo que o trabalho do Silvio foi melhorando e aperfeiçoando de acordo com a prática, né? Agora, por que que esses aqui estão dentro de um saco que tem essa coisa branca? É uma fase do processo? É isso. Aqui, Chico, é quando ele está, né, ele já foi inoculado micélio, né, micélio é a semente, então ele está aqui para incubar. Então ele vai passar um tempo aqui até ele perder a água e começar a ficar, né, com essa coloração aqui. Marrom. Que a gente já tem uns aqui para mostrar, ó. Pega aí, amor. Ah, esse é marrom e depois tá ele... Tá começando a vir, tá vendo? Tá, já dá para comer esses aí. Esse já tá na hora de abrir. Já, vou até deixar ele pra baixo. Que a gente... Então esse é o estágio inicial, a gente espera uns 2 meses, depois começa a ficar sem a água, vai perdendo a água, vai ficando marronzinho, aí você abre. Uhum. Quando abre, ele começa a frutificar. Legal, se vocês quiserem fazer isso agora, tudo bem, eu vou filmando aqui, porque já aproveita que vocês já estão aqui, já dá uma olhada nisso aí. Tem que subir, amor. É, vai ter que subir pra olhar, ver se tem outro lá. Vai, amor, então sobe. Você quer que eu suba e você abre aqui? Então é isso, então é um trabalho bem minucioso, é nossos bebezinhos, porque a gente tem que estar vindo aqui olhar e observar todos os dias. Às vezes, várias vezes por dia. É, às vezes mais de uma vez por dia, 2, 3 vezes. Esse inverno foi muito quente. Ah. A gente faz o controle de umidade. No inverno a gente tinha que vir 3 vezes por dia. 3 vezes por dia? Regar. Ah, porque tava seco. É, ficou muito seco. Uhum. Aí você vai tirar do saco e colocar ele... Numa prateleira. Numa prateleira, né? Aqui. Esse, por exemplo, já passou do ponto de colheita. Ele tá muito duro pra comer? Não, não, ele tá... Eu, inclusive, vou comer esse cogumelo. Eu ia falar, se você não vai comer, será que eu não posso comer? Não, a gente não perde, mas ele perdeu o padrão de venda. Sim, o que acontece? É. Porque se, cogumelo, na prateleira ele vai estragar logo, né? É, então a gente come, eu uso pra gente e tal, mas a gente não vende mais. O que acontece? O cogumelo, ele tem esses anéis. Deixa eu ver se eu consigo... Não tem um mais grandinho, amor? Embaixo dele, né? Tem como exato, se fossem aqueles rainhos. Né? Exato. Daí o ponto é quando esse anel abre. Uhum. E daí ele fica o cogumelo shiitake como a gente conhece. Então, ele abriu. Se for passando do ponto, as bordas dele vão, elas vão subindo, virando pra cima. Isso, e aí fica dessa maneira. Tá. Aí já... Então, ele já perde... A gente não vende mais ele, né? Ele perde o padrão de venda. Mas aí vocês perde podem a durabilidade, né? Mas a gente utiliza. A gente come, a gente faz molhos com ele. Tem uma cliente que fala que os que passar é pra ela. É, pra ela, que ela adora. Eles são mais rígidos um pouquinho, não? Cara, fica... Tem ele gente pode que, endurecer se você deixar muito tempo. Ó, esse, por exemplo, se você apertar, ele tá mais durinho do que esse. Ó, esse como tá mais mole. Mas é isso, tem gente que gosta, ele não perde o gosto, tem gente que acha mais saboroso, aí tem essa cliente que fala, ai, deixa passar um pouquinho aí pra mim que eu gosto assim. Uhum. Então pra ela a gente sempre, os que passam um pouquinho a gente liga, quando ela quer a gente entrega, mas a gente não vende porque perdeu o padrão, como a Pan falou, comercial. O basidioma tem que ficar bem bonitinho, ele tem o ponto certo, então a gente, né, a gente não vende, a gente come, né? A gente adora também. Essa água joga fora. É. Eu vou ter que lavar aí de qualquer jeito. Vamos passar uma água. Vou jogar aqui, depois eu vim. Você sabe que eu tô vendo essas mamonas aí? Mamona, eu acho que ela é meio antisséptica. Ela é boa pra... Não sei por que me veio de usar isso aí. Putz, dá uma ideia depois, viu? Se você fizer um teste. É. Não, mas dá um Google pra procurar. Eu tinha pensado esses dias aqui, tem tanta. Eu falei, pô, como é que podia reaproveitar e fazer alguma coisa legal com essas mamonas? É, não sei também, mas. Pô, boa pergunta. Acho que a gente vai perguntar, vai pesquisar e quando a gente achar alguma coisa, a gente já manda pra você. Você que é meio esotérico, as plantas que nascem perto da gente é porque elas estão falando, olha, me usa porque eu sou pra você. Uhum. Então, de repente. Aí, eu estou aqui, galera. É. Tô bombando, vocês não estão me usando. Vamos fazer uma troca. É, vamos trabalhar em equipe. É isso aí. Deus botou a gente aqui por um motivo.
Tem uns inhames ali também. É, né? Tem inhame. Vocês plantam inhame aqui? Não. Não. Aliás, vocês têm horta, alguma coisa de produção de... Ou é, vai ser aquaponia direto? Vai ser aquaponia. A gente tem vontade de fazer uma hortinha também, mas a gente tá cheio de trabalho, né? Mas vai fazer uma hortinha para botar as plantas que tem mais raízes densas, né? Tipo cúrcuma, gengibre, sim, né? E até para proteger também um repolho, tudo dos javali. Então fazer uma hortinha, aquaponia que a gente vai fazer, para essas coisas de raízes muito densas não é muito legal. Porque na aquaponia você tem que fazer uma cama de cultivo. A gente está usando ali o NFT, que é aqueles canos hidropônicos, né? Os perfis hidropônicos. Então a gente optou em fazer só os perfis hidropônicos, e em vez de fazer o perfil hidropônico em uma cama de cultivo para as raízes mais densas, aí optou em, vamos fazer uma hortinha com as coisas mais densas e deixar a aquaponia só para hortaliças e raízes mais finas. Legal. Né? Vocês podem fazer uma coisa que eu faço também, que é ter algumas punks, que são mais rústicas, que você não precisa cuidar muito, né? Uhum. Aqui em cima já é um pouco mais frio, mas eu acredito que a taioba, pelo menos nos meses mais quentes, ela vai aparecer, né? Não, e taioba pra gente é ótimo, porque até pro peixe o peixe come. Até pro peixe? Até o peixe. As folhas da taioba, você pode botar como complementação da alimentação do peixe. Você já tá pesquisando isso aí, já, né? Já tá na minha ideia ter um monte de taioba, né? Então já plante agora. Aproveita que agora é a época de você plantar, porque elas vão crescer, porque tá com bastante calor e umidade. Uhum. E aí você já vai ter, quando você começar a fazer os peixes, você já tá indo já lá. Vai ter. É. Não, com certeza. Mas é interessante. A gente tava vendo isso também. A taioba é bem legal pros peixes. E dentro dessas mais rústicas tem aquele peixinho, que é o lambari, que as pessoas falam. Uhum. Serralha, caruru. Tem outras aí que não tá me ocorrendo agora. É, Ora Pronobis. Ora Pronobis. Né? Tem uma outra que é Major Gomes, que o pessoal chama de Ora Pronobis também. Dente de leão. Dente de leão, aqui é de aqui frio. Aqui tem muito dente de leão. Boa lembrança. Tem uma aí, que eu não sei se é essa aqui, não tenho certeza, mas ela, eu acho que é assim. Essa aqui é comestível. Em alguns lugares o pessoal chama de almeirão. Ela pode ser comida também. Almeirão do mato? Então, essa planta eu acho que você tem que cortar e dar uma escaldada e depois você come. Ela é meio azedinha, não é? Acabei de comentar. Tem um azedinho, não tem? Tem. Então, é essa mesmo. Depois a gente procura. Ah, tem aqui o picão. Picão. É uma verdura pra gente comer direto. Uhum. Aquele tarachaco, como é que chama aquilo? Ah, vou pegar umas aulas com o Chico Abelha, amor, do punk, viu? Já tô vendo que ele tá. Ah, tanchage. Tanchage, ela é remédio. Uhum. O picão e a tanchage são remédio e comida ao mesmo tempo, né? Pô, muito bom. Não, você tem que assistir meus vídeos, que aí lá tá tudo. Eu assisto. A gente assistiu um monte. Aqui você já tá há muitos anos no mercado, tem muito. A gente vai no mercado, não. No mercado online, digital, dessa influencer global da roça. Não, eu tenho alguns já na minha playlist para ver mais tarde, mas ainda não deu tempo. Eu também, eu coloco ver mais, assistir mais tarde. Tem vídeo de 10 anos que eu nunca voltei para ver. Não, eu vi que você fez um da Valéria e do Delay, eu falei, gente, eu quero ver. Tá uma delícia o deles, né? Ah, e aí não deu tempo ainda, mas vai. Mas eu sou assim, tem tanta coisa para fazer, né, cara, que a última coisa que eu vou fazer é assistir vídeo. Então. Mas quando a gente tem quando interesse... dá um tempinho. Não, mas quando tem interesse, por exemplo, você tá estudando de aquaponia, você vai, né? Uhum. Sim. Eu sou assim também, cara. Sim. A gente conheceu o youtuber de aquaponia, tudo sem imaginar na época que a gente tava pesquisando. Nossa, aquaponia. A gente viu muito, fez muito. Amizade com um monte do Brasil todo. É. O universo sincronizou várias Bato pessoas. Grosso. Uhum. Até hoje a gente segue, né? O pessoal vê o que eles estão fazendo, as algas. E vocês não pensaram de ter um canal no YouTube? Não dá tempo. Olha, eu tento incentivar esse homem. Porque olha o comunicador que ele é, né? Ele é muito maravilhoso. Uma hora vai dar certo. Na hora certa, a intuição vai chamar. O universo vai me chamar. É. Mas pode ser que sim, eu gosto de fazer vídeo. Mas eu queria fazer com a Pan, né? Eu também, eu gosto de fazer com a Adriana. Ela vive fugindo. Então. Eu sou tímida, mas ela não é tímida. Não, mas ela acha acontece que aí uma sinergia que é importante. Uhum. Pra coisa, né? Ela joga uma bola, você rebate, é contrário. Trabalha em equipe. Falar sozinha às vezes é meio chato. É. Democracia do amor e da voz. Ai, que legal. Vou mostrar a aquaponia ou tem mais alguma outra coisa? Já que não tem horta, né? Aqui não tá. Eu sou louco pra ver horta, mas aqui não tem. Vamos na aquaponia. Você gosta de horta? Eu não vivo sem horta, Pama. Não vivo sem horta. Você pegou pra mim aí, então? Ou tem mais lá? Tem mais lá. Tem mais, tem um monte lá na geladeira. Colheu ontem. Ó, a raiz da tiririca também, a batatinha da tiririca,
É feita uma bebida tradicional na Espanha, chama-se horchata. Ah, é? Uau. Ela é super antioxidante e assim, é comida. É aquela que parece um suquinho. É, parece um suquinho, é. Sim, isso eu mesmo. Tomei quando estive lá. Não sabia que era feita da raiz feita da batatinha. Batatinha da tiririca. Eles plantam tiririca na Espanha, gente. Que da hora. Você vê como tem coisa? A gente não sabe. Ah, total, muita coisa. Tanta coisa a aprender. É, eu sou de pegar essas coisas. Ah, a tranchagem é isso aqui, ó, gente. Ó. Essa aqui, ó, a tranchagem. Essa aqui, ó, esse também. É comida esse... e antioxidante. É, e assim, é remédio. Esse remédio é anti-inflamatório e pra dores, sabe? Uma coisa assim. Mas a parte remédio que usa é essa aqui, né? Usa as duas partes. Usa as duas partes? Usa essa aí, é pra intestino. Ajuda Sim. na a mucilagem, ajuda o bolo sair mais fácil, entendeu? Tá. Interessante. E é, acho que é a folhinha mais... também, não? Não sei, o estômago não sei. Eu sou perfeita. Pode ser, pode ser. Ah, você tá falando assim, tipo aquela queimação? Isso. Bálsamo. Bálsamo. Bálsamo e babosa. Ah. Pra queimação. Chico, depois você vai me aguentar no WhatsApp. Chico, tô com dor de estômago. Não, mas daí eu falo. Esse tipo de coisa eu gosto de falar pras pessoas. Eu gosto de... que as pessoas fiquem sabendo, daí elas passam para as outras. Sim, compartilhar isso, né? O conhecimento importante. Vai sendo, né, compartilhado, cara, né, difundido. Escuta, aqui tinha um tanque de truta aqui embaixo, é. Né? A gente vai colocar truta. Eles vão reativar. Eu tive que fazer um mega trabalho aí, umas 300 pazinhas de areia que eu tirei desse tanque, musgo grudado nele todinho, agora tá zero. Agora vamos reformar essa parte aqui, botar os peixes. Quer botar os banquinhos, tem aí também um laguinho ali pra baixo. Ó, eu vou te falar, quem eu conheci, quem mexia com truta, tinha que cercar por causa de lontra. A lontra vinha roubar os peixes. Uau! Então vai se preparando. É bom saber essas informações que a gente já se prepara. Já faz uma... Mesmo a parte horta, né? Teve uma... Não, até o javali e outros bichos, né? Teve uma hortinha pequenininha. Coelho. A gente cultivando a couve-flor. Quando tava ali, eu namorando, quase pra comer. Quem? No outro dia, algum bicho foi lá e comeu minha couve-flor. As três. Oh, foi uma família de bichos. Alimentou uma família, tá bom. Tem o jacu também, né? Não sei o que tá pegando aqui. Aqui tem muito jacu. Aqui tem muito jacu. Mas aqui também tem a java porco lá, não. O porcão. Vamos voltar lá na aquaponia? Vamos lá. Vamos com o sapato. Isso aqui na cozinha, eu já acompanho vocês. Ah, você vai também, legal. Acho que se você quiser, a gente pode subir aqui. A gente vai nessa estufa e tem outra porta da estufa por aqui. Vamos. E a gente não precisa subir com a gente subir naquela hora. Do jeito que a gente está mesmo. É mais de boa. Isso aqui foi um desafio, esse projeto da aquaponia. Deixa eu pegar você subindo. Vai, pode vir. Foi um processo, né? Porque a gente queria fazer naquela área dos cogumelos. Acabou que não dava porque o dono tá para vender o terreno. Ah. E aí eu optei para não ter problema, aí de fazer aqui nessa inclinação. Que não é a melhor, né? E construir na inclinação é um desafio, né? Mas foi legal. O crossfit da montanha de graça, da natureza, né? Porque você já fica em dia em forma, só carregar os morão de lá para cá, cavar os buracos e fazer acontecer. A companhia exige atenção diária, sim? Diária também, tipo, você vê se não entupiu. Tem que ver se está tudo fluindo, porque qualquer problema que dá nos peixes ou no tanque dos peixes, influencia na horta, porque é um sistema integrado. É integrado? É. Cara. A aquaponia é um dois em um. Você cria, a gente vai fazer dois sistemas da natureza se integrar e trabalhar autossustentavelmente. Então eles vão trabalhar em parceria. Os peixes vão ficar ali no tanque. Vamos aqui. Vamos lá. Ah, essa aí eu não sabia, eu não conhecia esse aí não. Então a gente vai explicar para você e para o pessoal que vai ouvir. Bom, tem que estar coberto, isso já deu para ver, né? É. Só não vai filmar aqui embaixo, que a bagunça, eu vou ter que tirar essa água. É. Então tá bom. Então aqui é os tanques dos peixes. Ah. Esses canos que vocês estão vendo azul ali no fundo, com essas mangueirinhas, vai ser onde vai passar a oxigenação mecânica para o tanque dos peixes. Então toda a oxigenação vai ser feita com aquele compressor que está ali. Sei. Né? Então vai ficar aquele barulhinho. Vai ficar o barulho.
do compressor e vai jogar o oxigênio para ter um oxigênio top para os peixes poderem ficar no paraíso aqui na natureza, curtindo a vida de boa, né? Sem problema de respirar, vão respirar legal. O que, que fica borbulhando através daqueles canos, é isso? Esse cano com as mangueirinhas vão jogar o ar. Uhum. Aqui dentro do tanque vai ter essas estrelinhas difusoras, né? Que eu vou conectar a mangueirinha e ela vai ficar jogando o ar. Uhum. Então ela vai fazer toda a oxigenação profissional para os peixes poderem ter um ambiente legal. Isso é 24 horas ou não? É, 24 horas. Quando acaba a luz, você tem que ter um gerador. Vou ter que ter um plano. A gente não quer trabalhar com gerador porque é muito poluente. Mas o que você vai fazer? E aí a gente tem um sistema ecológico, autossustentável top, aí mete um gerador e polui o ambiente, né? Então a gente está pensando em botar solar, né? Só que aí é um pouco caro, talvez vai ser daqui a pouco. Mas vai ter que ter uma bateria. Mas a ideia é a gente pegar baterias ecológicas, que já tem as baterias ecológicas de alta performance, e botar aqui para quando der um pau, a bateria suprir aqui e a gente recarrega a bateria. Tá. E aí a gente consegue aí um custo baixo, ecológico e sem poluir muito, porque pra gente assim, é a maior filosofia da hora o que a gente está construindo, ecologicamente falando, na consciência sustentável, e se a gente botar um gerador, a gente está poluindo muito o meio ambiente. Então, um sistema é sustentável da hora e eu ligo o gerador e... né, polui muito o ambiente. Então a gente sempre pensou numa alternativa mais sustentável. Então, assim, aqui os peixes vão fazer os cocôzinhos também, né? Porque eles não têm banheiro próprio. Então eles vão fazer o cocôzinho. Esse cocôzinho vai passar pelo cano. Então tem uns canos que estão aqui embaixo que vai levar para aquela caixa d'água ali. Está embaixo da terra. Está embaixo da terra, uhum. É tudo escavado. Vai passar para cá, ó. Então os cocôs vão vir para cá, para essa caixa d'água. Essa uhum. caixa d'água vai ser uma filtragem mecânica, uhum. né? Então vai filtrar e tratar o dejeto do cocô. E aí adubo para você. E aí o cocô de cocô ele vai virar fertilizante líquido orgânico. O nitrito é transformado em nitrato. Então nessa outra caixa d'água vai ter uma bomba que vai jogar lá para o perfil pra hidropônico. A bomba daqui vai levar lá para o perfil hidropônico e vai regar tudo e por gravidade vai descendo e volta e cai aqui de novo. Vai ter outra bomba na caixa d'água que vai levar de volta para os tanques. Então a água vai sair do tanque, vem para cá, é tratada, retratada ali, jogada para o perfil hidropônico, desce do perfil hidropônico, volta para a caixa d'água e volta para os tanques. Então você faz o circuito aquático. Você tem 90% da economia de água de uma horta convencional com esse sistema da aquaponia. Então a gente acaba integrando dois sistemas, sendo autossustentável, não gasta água, né? Tem todo um apelo ecológico e a gente tem uma hortaliça hidropônica orgânica, que é o maior tabu da hidroponia, né? Porque para você fazer hidroponia tem que ser fertilizante líquido químico. Pois é, isso que eu ia perguntar. O único nutriente vai ser o dejeto do peixe? O dejeto do peixe, do cocô do peixe. É suficiente? É. Caramba, bicho. Porque o dejeto do cocô do peixe, ele vai ser calculado, né? Então eu vou ter que ter uma quantidade de X de peixes fazendo cocô para esse cocô ser transformado matematicamente num cálculo que eu não vou explicar a equação aqui agora, para você fazer a transformação para você entender quanto você vai ter de adubo e quanto você consegue abastecer de horta, né? Então, o bom da aquaponia também, da hidroponia, é que a hidroponia ela otimiza a área de plantio, né? Então a gente vai conseguir ter 2.500 hortaliças nesse espaço aí e a gente já está preparado para se precisar crescer e conseguir até 4.000. Então a gente já tem estrutura para 4.000 hortaliças num espaço desse, né? Dessa horta aqui. Se a gente fosse botar 4.000 hortaliças na terra, a gente precisa de uma área gigantesca, né? Agora, e a comida dos peixes, qual é? A comida deles é, a gente quer usar complementos orgânicos, não dá para ser tudo orgânico, assim, orgânico que eu falo de planta, mas a gente vai comprar uma ração, vamos comprar uma ração natural e orgânica e vamos tentar fazer complementação com a taioba, tem a lêminas, né, umas lemíneas, que é lentilhas de água, né, que a galera chama também, que ela é boa para oxigenar a água e o peixe come também. Então vai ficar boiando aí em cima. Fica boiando em cima. Ah. Então você pode botar umas lentilhas, dá para botar um alface baby, aqueles alfacezinhos bem bonitinho que fica suspenso, os alface aquático, que também é bom para oxigenar a água. Então a gente vai ver, né? Mas a taioba é interessante, que eu pesquisei, é muito bom e nutritivo para o peixe, e a lentilha d'água. Quando você acha que vai estar em operação isso aqui? Semana que vem o meu ajudante vai vir. A gente ficou muita correria de trampo no final do ano. E eu tive que... Eu furei meu dedo com a furadeira. Com pandemia também. E aí tive que dar uma pausa. Cirurgia que a Pan fez no começo do ano. Várias coisas, né? Aquele negócio. Então a minha ideia agora é semana que vem eu tocar pra finalizar
Pra daqui uns 20 dias eu já estar testando a água, dá tudo certo, já botar os peixes. Então eu quero acompanhar esse processo 20, aqui. Cara. É, uns 20 dias. Quando a gente botar os peixes tudo bonitinho, a gente manda mensagem pra você. Qual vai ser o peixe? Tilápia? A gente tá pensando, talvez botar só tilápia ou botar tilápia e lambari. E lambari? É. Truta não rola aqui. Truta não, a gente quer botar truta no de baixo. No de baixo, porque né? Truta vai ter água quente, é gelada. Gelado, só, ali já é muito gelada, ainda, né? Muita sombra. E aqui a gente quer botar tilápia e a gente construiu essa estufa, tudo branco. Você pode ver, isso aqui, a parede dessa estufa é de teto. É segurar calor, né? Que é pra fazer uma sauna, é pra segurar o calor. É pra segurar calor? Porque esse telhado, esse filme plástico, né, leitoso, ele absorve a luz do sol, que ele é bom pro teto, porque ele vai fazer um teto que vai melhorar para as plantas a absorção do sol. Ah, precisa ter luz também, né? Senão eu ia falar, bota preto se vocês querem mais calor, mas precisa ter a luz para as plantas. Para as plantas. E aí a gente botou ela toda branca para poder fazer uma sauna aqui dentro. Quando tem um dia de sol, se você estiver lá fora, você entrar aqui, você vai perceber como aqui fica muito mais quente do que a temperatura ambiente. Não, com certeza, ainda baixinho desse e jeito. E a ideia é para poder essa sauna controlar também a temperatura da água de forma natural. Tá. Então fazer a água ficar mais quente do que a água normal com essa temperatura ambiente que vai ficar com a estufa que a gente tá fazendo, essa sauninha, né? Tá certo. Essa é a ideia. Qual a temperatura média aqui durante o ano? Você já pesquisou ou não? Não, do... Ah, normal fica entre 20 e 23, hein? Não, da água, mas... acho que... Do ar. Não, do ar... Não, da água deve ser mais frio. Né? Na água... Não, aqui no inverno dá uns 16, 18 graus a água. Ah, é? 16, 18 graus a água, mas ela vai oscilar entre 20 e 19. Aqui na estufa, né? Porque lá fora fica muito mais frio. Não, eu tô falando água geral. É? Água geral. Cara, mas é quente então. É, 16 graus não é tão quente, né? Nossa. É gelado. Pra peixe, 16 graus é gelado. Tá. Pro peixe, né? Mas é isso, a média. De temperatura, quando tá quente, 28 graus, 27 graus. A gente tem como saber, porque todo dia a gente vai na estufa e lá tá marcando a temperatura interna, externa e umidade. Ou se você não tem condição de fazer gerar energia com a queda d'água? Com roda d'água? Não tem uma queda d'água com pressão muito grande. Tá. Né? Com a vazão de água muito grande, né? Tá. A mina do vizinho, aí tem uma pedra lá em cima da mina, que é onde a gente capta a água, que tem uma caixa d'água. Então a gente não tem essa estrutura aquática aqui, eu acho, pra fazer. Mas é uma boa ideia. Mas vocês vão ter que ter água pra truta, vai ter que ter água pra cá, pra casa. Não, a truta já tem água própria, que tem uma quedinha debaixo da pedra ali. Ah, você é uma que outra já tem, água. É, que tem uma fontezinha ali onde a gente passou e vai levar pra truta. É aquela água. E a daqui da aquaponia, a gente precisa só de uma mangueira, botar água aqui, encher os tanques, não precisa mais ficar com água. Entendi. Né? Porque economiza água, né? Só encher e gradativamente, se evaporar um pouquinho da água, você complementa 1% ou 2% de água, que foi evaporada com o tempo, né? Tá. Então, não é muita água que gasta. Você já tá pensando em comprar os freezer pros peixes, não? Por enquanto a gente só quer que botar ter, pra né, frente. Filho? Só cuidado aqui que a gente escorrega. A gente vai... primeiro vamos botar os peixes, né? A gente já tem 4 geladeiras, não imagina a conta d'água. Então a gente tá... Conta de luz. A conta d'água foi horrível, desculpa. A conta de luz. Porque conta de água, galera, na roça a gente não paga. Zero, tá? Né? É zero. A conta d'água é você ter que sair de vez em quando... pra tirar ar do cano, pra desentupir cano, essa é a conta d'água. Fazer, né? A trilha lá, fazer, subir, manter a ver trilha, se tá tudo bem, tirar areia da caixa d'água que encheu, né? É isso. Mas aí faz parte, é bom demais. Cara, a primeira vez que eu tô vendo aquaponia, nem... Isso chama-se aquaponia ou hidroponia? Aquaponia. É. Aquaponia é a junção da piscicultura com a hidroponia, né? Então é aquaponia. Aquaponia. Aqui é o sistema hidropônico, né? Que aqui as mudinhas vão ficar tudo aqui, ó, no copinho. A muda fica aqui nesse copinho. Então... E ela fica solta aí dentro? Não, como é que é? Porque, imagina, uma muda pequenininha, ela tem que ter um tamanho, né? Uhum. Pra não ser lavada por aqui, né? Bota ela num copinho. Você vai botar um copinho que vai segurar ela aqui. Ah, você bota os copinho mesmo. Tá. Aí vai segurar ela aqui, o cano que eu cavei já tá enterrado. Cara, eu achei muito legal você não ter feito terraplanagem. Porque eu acho que é uma furada a terraplanagem. Total. Depois você fica com problema de erosão e tal. Muito legal. E a ideia foi usar e causar menos dano possível no ambiente. Menor impacto. Menor impacto. E a gente reaproveitou todas as madeiras, tudo aí do meio do mato que tinha caído e tal. Uhum. E a gente optou, como tem uma inclinação muito grande, fazer uma água só, né? O telhadão. Aproveitando a inclinação e fazendo assim, porque na inclinação para fazer arco, tem um monte de gente que tem horta aqui, você já deve ter ouvido falar, que tem arco que às vezes o vento leva embora.
Sim. A Margarida, a dona Graça me falou isso, que a gente faz parte da Associação dos Produtores Rurais também, né? Ah, vocês também vão na feirinha? A gente faz parte da Associação dos Produtores. Vamos falar dessa feirinha, acontece todo sábado ali na entrada da cidade, do lado do posto de saúde, né? De lado do posto de saúde, uma galera muito legal, que produz com muito amor. E vocês estão lá também? A gente faz parte da Associação dos Produtores, né? Com a pandemia a gente se uniu, cresceu muito mais, e a gente tá fazendo essas entregas, né? Os delivery, né? Os deliveries. E daqui a pouco a gente vai ter a lojinha. Então daqui a pouco, lá onde é a feirinha, vai ser a nossa lojinha, vai ficar aberta a semana toda. E eu acredito que essa feirinha que a galera está começando a agitar no sábado, talvez também continue a feirinha no sábado e a lojinha durante a semana. Vai ter os dois junto. Vai ter os dois. A lojinha fica aberta direto, vai, né? Ficar, é a lojinha isso. Vai ficar aberta direto. É, isso mesmo. É. Eu achei interessante, você falou a coisa do vento, a lateral ela é feita de tela para deixar passar o vento. Exato. Né? Circula o pra ar poder aqui o ar entrar pelo lado e aqui não... proteger da chuva, porque como aqui é São Francisco Xuvier, que a galera chama brincando, se a gente não se ligar e não proteger da água, água mata a planta. Mata a planta. As minhas estão sofrendo nesse momento, com excesso hídrico, com certeza. Então a gente tem que se preocupar. Então em cima tem o teto e do lado vai entrar o ventinho... E o ambiente vai ficar top para as plantas. Agora, me fala uma coisa. A água chega por ali, tem uns canos ali, né? E ela vai escorrendo. Como que é? Vai, vamos... Me fala como que é o circuito da coisa. Cuidado aí, só aqui. Ó, a gente tava falando das punks, né? Uhum. Essa aqui, fio, ó. Que é uma que você devia pegar semente e cultivar. Que eu acho que é o almeirão de veado. É. Que você falou ali embaixo, ó, que aquele tava menorzinho. Então você espera da semente, talvez até os peixes comam isso. Mas a gente come refogado igual chicória. Uau! Tá? É mais uma que você não precisa cuidar. E a semente vai começar a dar semente cima. Daqui a pouco, Vai dar aqui em cima daqui a pouco. Tem que procurar essas plantas que estão espontâneas aqui, porque quer dizer, elas já são daqui. Não, né? E nasce, né, naturalmente. É. Então, Chico, aqui ó, vamos lá, aqui. Aí. Tem um cano que tá aqui, ó. É um azul? Que tá, que eu cavei e vai até lá embaixo. Tá, vai até o cano azul. Uhum. Então a água lá debaixo de chufa dos peixes, a bomba vai jogar por esse cano que tá vindo lá de baixo, vai vir até aqui. Quando aquele cano chegar na encruzilhada ali, ali também tá ligado por lados. Então vai distribuir para aquelas bancadas de baixo, continua subindo até aqui, joga para essas aqui, depois sobe mais um pouquinho aqui e vai até aquelas duas bancadas. Mas como é que você faz para... porque é desnível, né? Para distribuir por igual. Porque então, aqui vai ter que ter uma pressão boa. É. E aí o que vai fazer essa pressão é o tipo de bomba que você vai usar. Não, mas então a capacidade da bomba submersa de água que você vai ter que ter é uma bomba potente para poder fazer essa inclinação e a água chegar aqui. Mas espera aí, você faz o lá de baixo, aí você fecha e faz o de cima, porque não dá para trabalhar ao mesmo tempo. Trabalha. Trabalha? Ele vem direto, automaticamente ele vai jogando para o lado, vai continuando aqui, joga para o lado, vem para aqui, vai para lá. Mas espera, na minha cabeça, por exemplo, né? A água vai sair aqui em cima... porque ela sai pouquinho. Porque assim, a aquaponia, esse NFT é um sistema que passa um filete de água. É pouca. Então água. Não é aquela coisa de água. E a gente tem um mito da hidroponia que a água fica toda hora na... É isso que eu achava. Então não é. Não é. A água vai passar um filete, depois para, depois de um tempinho volta, mais um filetinho. Entendi. Porque se você deixar a água toda hora, a maioria das hortaliças não são aquáticas. Né? Então elas vão morrer com excesso de água. Então você vai passando um pouco da água, depois de um tempo vem mais um pouquinho de água. Então ela vai chegar, vai subir por esse caninho, vai passar por aqui e vai descer. Uhum. Vamos descer agora. Cuidado aí pra descer. Ô Silvio, tem outra aqui também, ó, que dá pra comer, é a trapoeraba, ó. Uau! Isso aqui nasce sozinho também. Essa aqui já tá com a folha um pouquinho mais áspera, mas tem outros tipos. Você colhe as folhinhas mais novas, escalda. E pode usar como verdura também. Uau, já vamos pegar para fazer hoje no almoço um pedacinho aqui então. Mas vamos pegar de uma mais novinha, que essa aí eu acho que tá muito dura. Tá muito dura? Tá. Tem uma ali novinha. Depois, ali eu acho. Aonde? Aqui? Tá vendo? Aí, ó. Pra cá? Ah, essa aqui, aí. Né? Essa aqui tá mais novinha, é verdade. Essa tá mais... Olha, sente ela como ela tá mais... É isso aí, galera. É quitanda da roça. Estamos aqui fazendo as compras. Tudo de graça. Troca de saberes. É isso aí. Você ensina a aquaponia, nós ensinamos as punks. Deixa eu ver se aqui tem mais alguma que eu queria mostrar. Acho que não. Eu pensei que fosse aquela Major Gomes. Ah, esse aqui, não sei se é essa que você chama de... Dente de leão. É.
Isso aqui é outra, cara. Isso aí dá pra comer direto. Não, e essa é direta, né? Na salada. É. A gente bota na salada às vezes. Uhum, beleza. Então a gente gosta dessa, né? É, dente de leão a gente conheceu. O broto nosso, folhas mais tenras do aça-peixe também, você pode empanar e fritar também. Uau, dá pra empanar? É, e fritar. Nossa, essa é nova, viu? Você vai ter que anotar pra gente. Anoto, sem problema. Meu Deus, muito conhecimento. É só você assistir o vídeo depois que vai lembrando. É isso, então a água vai descer nessa espécie. Eu já entendi agora, é. E aí aqui tem uma calha coletora, ó. Aqui é chamado de calha coletora. Uhum. Então a água vai descer aqui, tem uma gravidadezinha aqui, ó. Tem, pra fazer a água descer aqui, ela vai descer aqui. Aí retorna para aquele tanque de filtragem. Vai se encontrar com o cano que foi cavado e desce até lá embaixo. Tá. Então ela vem, entra por ali, desce aqui, volta para lá, vai para os peixes, passa pelas filtragens e volta para cá. Cara, isso me parece uma mágica, trabalhar só com água e esterco de peixe. Uhum. Cara, isso é maravilhoso. E natural, né? E assim, é um sistema autossustentável, você está imitando a natureza, né? E criando um sistema natural que vai trabalhar em harmonia, né? Isso esse que eu quero ver funcionando, Silvio. A gente adora, né? Isso aí foi um sonho nosso, meu e da Pan. Demorou muito tempo, já foi 2 anos que a gente está com esse projeto. Foi um ano só estudando, um ano e pouco. Monografias, pessoas, conhecendo pessoas e trocando ideia, tirando dúvidas. E no final... É isso aqui, tá, o nosso sonho. Vai ser concretizado já já, né? Tá 99,5% concluído. Agora vocês vão ter que comprar mudas, né? É, a muda a gente vai pegar com o Zé das Mudas. Você conhece o Zé? O Zé Geraldo? Eu acho que é Zé Geraldo, é. É, conheço sim. Zé das Mudas. Daqui, né, que ele morava na esquina da praça lá. É, que ele tá na associação também dos produtores. Sim, sim, eu sei quem é. Conheço então, ele. Eu já falei com ele pra fortalecer o mercado local também. Desde criança. O aça-peixe você conhece qual é, né? Não, me mostra aí, só pra saber, viu, que eu não sei. Será que tem algum aqui? Acho que tem um aqui, uma árvore grandona dele aqui. Uau! Olha só, agora que eu vi. É, esse aqui, são essas folhinhas, ó. Essas mais novinhas aqui. Isso aí é o aça-peixe. Não tem cheiro, não. Pessoal que tá assistindo em casa, Chico é cultura, hein? Da roça. Pra vocês, o aça-peixe. Pois é, pode comer direto? Pode, não vai fazer mal, não. Vou fazer aqui uma degustação para o povo ver que não mata, né? Que comer mato tirando da hora também é possível. Mato não mata. Mato não mata, galera. Esse amarguinho sai, viu, depois. Uhum. Na hora que você frita. É isso, Chico. Então não tem segredo. A nossa ideia sempre foi criar nossa Matrix do Bem, né? Fazer coisas que vai engrandecer nossa alma, nosso espírito, né? Nosso corpo. Esse é o bom trabalho, né, cara? Exato. Aí tem gente que fala, nossa, mas vocês trabalham muito e tal. Aí eu falo, velho, mas a galera em São Paulo se mata de trabalhar porque é errado trabalhar na roça. Uma hora a galera acha que a gente não faz nada. E quando a galera vê que a gente faz muito, fala, nossa, mas trabalha demais. Escuta, tem aquele moranguinho aqui, né? É, o moranguinho selvagem. Moranguinho selvagem, né? Vamos ver se tem algum aqui. Parece que não vi nenhum ainda, não. Se os bichos comem, porque aqui fica cheio. Quando eles estão dando, fica lindo. Legal. Não tô achando nenhum pra mim. Mas eu já vi isso aí que dá. Ó, acho que tem um. Tem um aí? Não acredito. Ele é meio sequinho, né? Ele não é... É, e é menorzinho. É. Esse tá pequenininho, pessoal. Mas vocês conseguiram ver o moranguinho no mato. Vocês viram nossa quitanda da roça aí. Já vimos várias coisas, várias punks. Beleza. E é isso, então a nossa ideia é fazer, você sabe, né, Chico, a gente mora em lugar interior, isso eu já morei na Califórnia, em Santa Bárbara, lugar pequeno, foi isso que eu me apaixonei pela energia das pessoas, a energia do lugar, as pessoas estão desarmadas, as pessoas não estão desconfiadas com o povo da cidade grande, com a energia da cidade grande, né, então é um lugar que você consegue, todo mundo está aberto, hospitaleiro, você troca com as pessoas de uma forma muito mais aberta, muito mais humana, né. Foi bom você falar isso, porque eu acho que isso é uma das qualidades da roça. Total. Faz a roça ser maravilhosa. E a sabedoria, né? Do povo trabalhar com a natureza. Isso é terapêutico. Respirar um ar puro, pegar vitamina D. E às vezes a gente cresce na cidade criando mega preconceitos com a roça. Achando que isso é trabalho indigno ou que a pessoa se mata. Mas quando eu estava na Chapada Diamantina, que eu fiz um trabalho com as quilombolas, as mulheres lá, ajudando as mulheres a se unir lá para ganhar uma rendinha... Cara, você conhecia gente, senhorzinho de 106 anos tomando cachaça. 106? 106, 98, 96. Aí você vê, e essa saúde veio da onde? É da vida na roça.
né? De você estar na natureza, estar conectado, estar fazendo exercícios e trabalhos que tem, que é um exercício. Então é terapêutico, é saudável, é qualidade de vida. Queima toxina, né? Queima tudo, é antioxidante, né? Então isso é muito bonito. Eu espero que todo mundo, né, quebre seus preconceitos e seus paradigmas, né? Porque a cidade tem seus prós e seus contras, a roça também, mas se conectem com a natureza. Não, você já fez propaganda demais, calma, senão vai vir muita gente pra roça. Vamos terminar o vídeo, gente? Acho que ficou ótimo. Ficou alguma coisa sem falar que vocês queriam ter falado? Acredito que não. Que não? Só não falou dos licores, como que é feito, né? O mestre licoreiro. Não, acho que a gente podia, né? O que a gente gostaria de falar é isso, né? Para as pessoas que estão assistindo em casa, quem quiser, né, vir ter uma experiência na natureza, quer comer uma comida gostosa, conhecer as histórias, os folclores da cidade, que é bem interessante, São Francisco. Sim. Né? Então, a gente, quando está aqui, a gente faz roteiro de trilha para os nossos hóspedes, porque a gente já conhece tudo. Então, o que é que você gosta de fazer? Você anda junto com a pessoa? Às vezes eu faço a trilha, às vezes a gente terceiriza para os guias, né? Ah, tá, é verdade. Então, aqui tem uma, a gente sempre fala, Pouso do Rochedo, o que é que você gosta de fazer? A Pedra de São Francisco, quer fazer uma paradinha, tem a Bruxinha do Mato. Então, a gente já conhece um monte de gente, então a gente, as pessoas vêm aqui e tenta conectar com as pessoas que moram aqui para ampliar a experiência das pessoas. É baseado no que cada um gosta. Então, é bem relativo o que cada um vai gostar. Então, quem quiser, né, fazer parte dessa experiência pertinho do céu, né, tá convidado, né? Legal. É isso, é possível, gente. É possível e é muito feliz viver na roça. Gente, eu adorei ter estado aqui com vocês. Acho que o projeto de vocês é lindo. Energia maravilhosa. Vai pro mundo agora o vídeo, que atraia pessoas lindas para vocês também aqui. Obrigado, gratidão, obrigado. Chico. Prepare seu WhatsApp.